Não ia dizer desejo, esse é o momento mais esperado do nosso show. Eu queria pedir pra vocês agora, desliguem as luzes do recinto, por favor. Liguem as luzes da lanterna do celular de vocês. Vamos fazer um céu de estrelas bem bonito aqui em Ferraz de Vasconcelos. Pra nossa estrela que tá lá em cima vendo tudo, eu sei. Eu acredito nas coisas que eu acredito, ninguém é obrigado a acreditar. Mas eu acredito que esse momento é um momento de muita conexão, de muito amor, de muito união. De muito amor, meu Deus.